Na remota ilha do Natal, localizada no Oceano Índico, um fenômeno natural fascinante acontece todos os anos, atraindo a atenção do mundo inteiro. Milhões de caranguejos vermelhos deixam as densas florestas, invadindo estradas, gramados e praias para iniciar sua impressionante jornada de reprodução. Esta não é apenas uma migração, é uma jornada grandiosa, onde os caranguejos enfrentam perigos e desafios inimagináveis para garantir a sobrevivência da próxima geração. Os caranguejos vermelhos da Ilha do Natal, com sua vibrante coloração escarlate, são um símbolo da vida pulsante em meio à natureza selvagem. O caranguejo vermelho, Jecarcoide anatalis, é uma espécie endêmica, encontrada apenas na Ilha do Natal e em algumas ilhas próximas, com uma população estimada em mais de 50 milhões de indivíduos. Eles são os verdadeiros habitantes desta ilha única. Com uma carapaça dura de um vermelho vibrante e patas longas e fortes, os caranguejos vermelhos se movimentam com facilidade pelos terrenos densos da floresta. Um caranguejo vermelho adulto pode atingir até 11 e 12 centímetros de largura no corpo. Esses caranguejos são conhecidos como os jardineiros das florestas, pois se alimentam de folhas caídas, frutas em decomposição e até mesmo carcaças de animais. Esse comportamento ajuda a limpar o ambiente e reciclar nutrientes essenciais para o solo. No entanto, durante a maior parte de suas vidas, os caranguejos vermelhos permanecem escondidos em tocas, emergindo apenas na temporada de reprodução, o momento em que a natureza testemunha sua grande migração anual. Quando as primeiras chuvas da temporada chegam à Ilha do Natal, em outubro ou novembro, o sinal para a migração foi dado. Milhões de caranguejos vermelhos deixam seus abrigos e avançam em direção ao oceano. O caminho dessa migração é um espetáculo impressionante. Bandos de caranguejos cobrem estradas, trilhas e encostas, formando um tapete vermelho vibrante e em constante movimento. Eles não se deslocam sozinhos, mas marcham juntos, em uma sincronia fascinante rumo ao mar.
Embora a migração cubra apenas alguns quilômetros, para os pequenos caranguejos vermelhos, essa é uma verdadeira prova de resistência. Eles precisam atravessar estradas movimentadas, evitar predadores como pássaros e caranguejos dos coqueiros, além de suportar as condições climáticas adversas. Após dias de deslocamento, os caranguejos vermelhos finalmente alcançam a costa. Este é o momento mais crucial de sua jornada, o período de acasalamento e reprodução. Os machos chegam primeiro à costa e cavam pequenas tocas na areia para atrair as fêmeas. Quando elas chegam, escolhem seus parceiros e o processo de acasalamento começa. Após concluírem sua missão, os machos retornam à floresta, deixando o restante da jornada nas patas das fêmeas. Algumas semanas depois, durante a maré mais alta, as fêmeas carregando seus ovos se aproximam cuidadosamente da beira d'água. Com delicadeza, elas liberam milhões de ovos no oceano, dando início a uma nova vida. Porém, este é também o momento mais perigoso. Milhões de larvas tornam-se um banquete para peixes e outras criaturas marinhas famintas. Após liberarem os ovos no oceano, as fêmeas exaustas retornam à floresta. Elas precisam de tempo para se recuperar e retomar sua vida reclusa até a próxima temporada de reprodução. As larvas que sobrevivem passam por várias etapas de desenvolvimento, transformando-se em pequenos caranguejos. Quando estão fortes o suficiente, começam sua jornada de volta à floresta, seguindo os passos de seus ancestrais. Esse processo leva meses, e apenas uma pequena fração entre milhões de larvas consegue sobreviver. Embora apenas uma minoria dos caranguejos vermelhos chegue à idade adulta, a impressionante quantidade dessa espécie garante o equilíbrio do ecossistema da Ilha do Natal. Eles são uma peça essencial da floresta tropical, onde vida e morte se entrelaçam em um ciclo eterno.